Serás feliz, Bentinho. Serás feliz. É claro que você será feliz. Você também ouviu? Ouviu o quê? Uma voz que dizia que eu serei feliz. Bentinho, mas se foi você mesmo que disse... Imagine um relógio que só tivesse pêndulo, sem mostrador, de maneira que não vissem as horas escritas. O pêndulo iria de um lado para o outro, mas nenhum sinal externo mostraria a marcha do tempo. Tal foi aquela semana na Tijuca. De mamãe fazer aquela promessa para eu ser padre, devia fazer uma outra promessa. Prometo que meu filho Bento será poeta. Teríamos nos casado há mais tempo. Se eu tivesse vocação, desde menino já estaria escrevendo meus versos de amor no muro do seu quintal. Você não tinha vocação para padre, mas bem que brincava de rezar missa. Isso porque você era o coroinha. Cobrinha d'água. Você não acha que ela tem qualquer coisa de José Dias? Tem sim. O mesmo jeito de aparecer e sumir depois de armar suas conspirações, é claro. Ah, o ódio que eu tive dele naquela tarde. Quando percebi seu jogo para nos separar. E mamãe inocente aprovando. Que tarde? Aquela tarde... Ora, Capitu, você não lembra? Pois conversamos muito sobre isso. Ficamos tão aflitos. Não lembra? Ainda me lembro quando José Dias apareceu em casa. Fazia-se passar por médico homeopata. Ele foi uma espécie de pajem para mim, o pobre. Quando papai morreu, já fazia parte da família e foi ficando até hoje. Ele era ladino. Antes de todos, antes mesmo que eu soubesse, ele já sabia que eu te amava. Foi preciso ele dar o alarme para eu descobrir que toda aquela aflição que me punha doente... Era amor. Você demorou mais para entender. Eu não. Eu já tinha entendido há muito tempo. Capitu! Capitu! Capitu, minha filha, não me estrague o reboco do muro. O que é que vocês estavam fazendo? Estavam jogando siso. Mas Bentinho não aguenta. Ri logo. Bom dia, Bentinho. Mamãe está boa? Tenho pensado em visitá-la, mas não tenho podido. Estou com o trabalho da repartição em casa, um desespero. E esta gota tem me judiado. Como vocês estão crescidos. Principalmente você, Capitu. 14 anos, não é, minha filha? Parece 17.
sabe que eu sou capaz de pentear o seu cabelo. Você? Eu mesmo. Vai me embaraçar o cabelo todo. Isso sim. Se eu embaraçar, você desembaraça depois. Vamos ver esse grande cabeleireiro. Olhos de ressaca que me arrastam e que me puxam para dentro de você. Mas quero que me responda a verdade. Nada de disfarces. Vamos, me diga depressa. Se tivesse que escolher entre sua mãe e eu, quem é que você escolheria? Eu escolhia? Mas como é de escolher? Por que escolher? Mamãe não é capaz de me perguntar isso. Mas eu pergunto. Faz de conta que você está no seminário e recebe a notícia que eu vou morrer. O que me mato de saudade se você não vier logo. Não fale assim. Vamos, me responda. Se sua mãe não quiser que você venha, assim mesmo você virá? Venho. Contra a vontade dela? Você deixa o seminário, deixa sua mãe, deixa tudo para me ver morrer. Não fale morrer, Capitu. Padre é bom, não há dúvida. Melhor que padre, sou cônego, por causa das minhas roxas. O roxo é cor muito bonita. Pensando bem, é melhor cônego. Mas não se pode ser cônego sem primeiro ser padre. Bem, comece pelas meias pretas, depois virão as roxas. O que eu não quero perder é a sua missa nova. Avise-me a tempo para fazer um vestido com saia, balão e babados grandes. Mas talvez nesse tempo a moda seja outra. A igreja é de ser grande. Carmo ou São Francisco? Ou Candelária. Qualquer serve. Contanto que ouça a missa nova. E de fazer um figurão. Muita gente há de perguntar. Quem é aquela moça faceira que ali está com um vestido tão bonito? Aquela é Dona Capitolina. Uma moça que morou na rua de Mata Cavalo. Que morou? Você vai se mudar? Quem sabe onde é que há de morar amanhã? Você no altar, metido na alva, com a capa de ouro por cima, cantando paternoster. Pois sim, Capitu. Você ouvirá minha missa nova. Mas promete uma coisa? Sabendo que é, não prometo. Que só de se confessar comigo e que eu seja o padre que vai casar você. Não, Bentinho. Seria esperar muito tempo. Você não vai ser padre já, amanhã. Leva muitos anos. Olha, prometo outra coisa. Prometo que é de batizar o meu primeiro filho. Saudade. Mas continue tocando. Nunca vi ninguém aprender a tocar em tão pouco tempo. Bentinho disse que você já está querendo dar concertos. Vejo aqui a linha de uma grande vocação artística. A estrela do sucesso está tão nítida. Olha aí, que estrela enorme. Verdade. E o que dizem minhas linhas? Terei dinheiro? Poder? Bem, há aqui uma linha que se truncou. Veja aqui, essa linhazinha cortada ao meio, está vendo? E quer dizer isso? Uma bela vocação interrompida. De padre? A cruz é visível. De padre. Bem medíocre este meu labirinto de linhas. Medíocre? É o que você pensa. Perguntou-me se terá dinheiro.
Bem rico você já é? José Dias diria... riquíssimo. Por falar em estrelas, há uma constelação de diamantes e rubis cintilando no camafeu preso ao peito de sua encantadora esposa. É preciso ter fortuna para comprar uma joia dessa? Ou não? Veja, meu amor, nada escapa aos olhos do nosso querido Escobar. Foi uma pena a igreja perder assim um padre tão atento. Atentíssimo. Ah, parece mesmo uma constelação de estrelas. Presente de minha sogra. Usou no dia em que ficou noiva. Não tinha visto ainda esse camafeu, Dona Glória. Desde que enviuvou, nunca mais Dona Glória usou suas joias. Costumava dizer que eram joias viúvas. É uma alegria para minha mãe vê-las agora com a minha Capitu. Anda, Bento. Interrompa um pouco esses arrulhos e venha comigo até o escritório. Chegou a hora desse Havana. Mas eu já disse que fumaça não me incomoda, Escobar. E Sancha também. No começo, quando eu estava esperando, confesso que o cheiro de fumo me enjoava um pouco. Mas depois que tive a filhota... E como vai ela? Está uma bola de gorda. Mas terrível. Ainda ontem ela... Vamos deixá-la suas conversas, que é ao menos uma coisa que os homens devem fazer em paz. Fumar. Vamos aprender a fumar também, Sanchinha. Ouvi dizer que na Europa já há mulheres que fumam em público. Verdade? Um certo tipo de mulheres... Talvez. Querida, peço um chá, sim? Escobar, você emagreceu. Muito trabalho, meu caro. Quando estou livre, em vez de descansar, ainda faço exercício. Tenho nadado quase todas as manhãs. Acho que nem a batina me faria gordo. Gostando dessa paisagem. Ah, Capitu, quando me lembro da nossa infância, você naquele casarão tão escuro, tão frio. Eu era pobre, Sancha. Você me dava suas fitas, lembra? Havia uma fita branca com pintinhas vermelhas. Eu tinha paixão por aquela fita. Minhas fitas sempre ficavam melhor em você. Seus cabelos eram mais bonitos do que os meus. Seus cabelos e seus olhos. Pode servir os senhores. O Escobar deve estar contando alguma história. Ele mesmo conta, ele mesmo ri. Pela alegria, ele deve estar fazendo planos. Ou inventando novas ideias aritméticas. Como aquela do zero. Um 5 sozinho é um 5. Põe ali dois zeros, é 500. Assim, o que não vale nada, passa a valer muito. É, mas há de ver que se não fosse ele, e você também, é claro, o nosso Bento hoje seria padre. É possível. José Dias me contou que Bento rezava missa quando menino. Verdade? Por mais que eu me esforce, não consigo imaginar o Escobar dizendo missa. Nem mesmo por brincadeira. Bentinho contava até os meus segredos para Escobar. Mas nunca me disse como ele foi parar no seminário. Só se foi para aprender melhor o latim. E de graça. Mas eles eram tão amigos. Escobar era amigo de Bentinho, mas não era meu. Uma vez, eu disse a Bentinho que ele não tinha o direito de contar um segredo que não era só dele, mas também meu. Não me diga que é também presente de Dona Glória. Presente de casamento de José Dias. Com um cartão escrito com tinta roxa. Aos noivos queridíssimos. Thank you.
No fundo, o pobre gostava de você. Não havia de lhe estragar o plano. Plano? Eu quero dizer que, de uma certa forma, a iniciativa foi sua, não foi? A iniciativa do namoro, do casamento. Não houve plano. As coisas aconteceram. Ai, desisto. Venha tocar você. Toca, toca isso aqui do Rigoletto. Ela progrediu rapidamente, hein? Sancha também deu as voltas, professora de piano, recomendada por José Dias. Mas não foi adiante. Não sei se faltou-lhe vontade ou tempo. Mas olha, meu caro, você pode ser um excelente advogado. Mas de negócios, entendo eu. É o que dizíamos no nosso tempo de seminário. Vocação é vocação. Por exemplo, dê-me o número de casas de sua mãe e os aluguéis de cada uma. Eu darei a soma total em dois. Em um minuto. Vamos, pode começar. Vamos ver. Rua da Quitanda, 120 mil réis. Rio Comprido, 90. Cidade Nova, 70. Catete, 180. Glória, 140. São Cristóvão, 110. Flamengo, 160. E Rio Comprido, 120, 80. Total, 1.070 mil réis. Exato? Exato. Sim, já conheço esses seus dons. Mas o que prova isso? Prova que Dona Glória pode ficar tranquila. Não precisará se desfazer de nenhuma das casas como tinha pensado. Se ela quiser, poderei conseguir quem queira alugar alguns seus escravos, os menos necessários. Será fácil, Bento. Ah, errou. Ela nesse pedaço sempre tropeça. Preocupado, Bento? Posso ajudar? Se eu puder ajudar. Ajudar? Você está preocupado com alguma coisa, não está? Eu já notei. E acho que todos já notaram também. Você está com algum problema. Ao menos disfarce um pouco. Tenho motivos, acredito. Ninguém se distrai assim à toa. Escobar, você é meu amigo. A única pessoa nesse seminário que mais me tem entrado no coração. Aqui dentro e lá fora, a não ser a gente da família, não tenho ninguém. Questão de temperamento. Eu disser a mesma coisa, perde a graça. Parece que eu estou repetindo. Mas a verdade é que não tenho aqui relações. Fora você, quem mais? Então, pode falar. Eu queria saber se você é capaz de guardar um segredo. Se você pergunta, por que duvida? E nesse caso... Perdão, Escobar. Esse é meu modo de falar. Sei que você é sério, sei que posso confiar. Vamos fazer de conta que me confesso a um padre. Se precisa de absolvição, está absolvido. É que eu não posso ser padre, Escobar. Não posso, não posso. Estou aqui estudando, tudo se encaminha para isso. Minha família está certa que tudo está bem, que não tenho dúvidas. Mas não posso, não posso. Eu também não posso ser padre, Bento. Você? Segredo por segredo. Também eu não pretendo acabar o curso. Minha paixão é o comércio. Quero ser um comerciante, lidar com dinheiro, transações. Só isso? O que mais há de ser? Comigo é diferente. Há uma pessoa. Uma pessoa? Uma namorada. Gosto muito dela. Gosto muito dela. Se eu puder ajudar. Escobar, Escobar. Minha maior tristeza é não ter um filho. Faz-nos muita falta um filho. Um filho viria a completar nossa felicidade, compreende? Tenho sonhado tanto com essa criança, com medo que não venha nunca. Homem, não se preocupe. Deus dará quando quiser. Se não der nenhum, é que os quer para si.
Melhor que fiquem no céu? Um triste menino que fosse, não importa. Mas um filho. Eu me viria nele. Continuaria nele. Virá, Bento. Virá. Se for necessário. Esse quarteto que Capitu dedilhou me deu saudade do lírico. Vamos ao teatro essa noite? Ah, como eu gosto de uma boa ópera. Não é verdade. Ninguém está me olhando. Você merece um parceiro com asas. Não como eu. Então, animados para uma quadrilha? Agora vem a quadrilha. Doutor Santiago, muito lindo o seu vestido. E agora a quadrilha. Todos têm que participar. Todos. Peço-lhe mil desculpas, dona Hortência, mas essa quadrilha não contará comigo. Sou um desajeitado em quadrilhas. Aliás, também em outras danças. O doutor Santiago está provocando elogios. Mas você virá ou não? Há cavalheiros sobrando, se o doutor Santiago permitir. Claro que ela participará, dona Hortência. Se ela quiser. Você não está cansada? Não. Thank you.
ligeira tontura. Devo ter bebido depressa demais. Estava em jejum. Quer tomar um pouco de ar? Obrigado. Já passou. Já estou ótimo. Ou quase ótimo. Mas você também não estava na quadrilha? Estava, mas escapuli. Muito calor. E a gente demais. Demais. Você se aborreceu, Bento? O que há? É que não aprovo. Não aprovo o quê? Isso de Capitu vir ao baile com os braços nus. Ah, você também é dessa opinião. Pois eu não permiti que Sanchinha adotasse a nova moda. A mulher fica por demais exibida. Chega a ser indecente. Não é? Mas não lhe digo o motivo porque não permite. Conselho meu, hein? Vão nos chamar de puritanos. Seminaristas. Aliás, Capitu já me chamou assim. Quero que saiba que me desgostou profundamente vê-la com os braços despidos, passando de mão em mão. Escobar já não permite que Sancha... Sim, não permite porque ela não tem os braços bem feitos. Quer ajudar a desembaraçar o meu cabelo? Não sei desembaraçar cabelos. Não sabe como? Está esquecido que um dia chegou a fazer minhas tranças? Era diferente, Capitu. Você está de mau humor, meu bem. E logo hoje. Logo hoje? Por quê? Porque hoje à noite eu tinha resolvido lhe contar. Vamos ter um filho. Vamos o quê? Vamos ter um filho. Você... Você está falando sério? Por que você não me disse isso antes? Fiquei com medo que você não me levasse ao baile.
Do menino. Você fala que já tivesse decidido o sexo. Mas não é curioso? Só penso nela como menino. Ah, é verdade. Já decidimos. Terá o seu nome. Ezequiel. Esse filho vai lhe fazer muito bem. É realmente uma experiência extraordinária, Bento. Antes mesmo dele nascer, já me ponho a imaginá-lo. Falando, andando nas ruas. Fico desde já sonhando o que ele vai ser. Será médico? Advogado? E se for poeta? Ou padre? Beijo, Escobar. A criança ainda nem nasceu e eu aqui a dar-lhe a profissão. Se calhar, até o timbre da voz. Mas essas coisas correm a si mesmo. Faz parte, homem. Faz parte. Os pais costumam mesmo sonhar com o futuro dos filhos. Faz parte. Eu também já atravessei essa fase. É verdade que não tanto assim como você. E se o moleque tiver vocação para a política? Já pensou nessa hipótese? Você gostaria? Um político. Um grande orador. Um deputado. Por que não? Ah, Escobar, estou feito criança. E você ainda me anima a falar mais. Marinheiro de primeira viagem. Você, onde está a segunda? Bem, então temos os seguintes planetas. Urano, Netuno, Plutão. Por que Marte? E daí? Capitão, você não estava me ouvindo. Estava ouvindo, sim, senhor. Eu olhava para fora, mas estava ouvindo. Ah, está? Então me diga sobre o que é que eu estava falando. Você falava sobre Sirius. Há mais de 10 minutos falei sobre Sirius. Esse assunto já ficou lá atrás. Você mesmo insistiu. Queria tanto saber sobre astronomia. Ah, minha Capitu, você sempre tão ausente. Na última lição você chegou a cochilar. Está lembrada? Você falava de Marte. Gostaria de saber o que se passa nessa sua cabeça quando se põe assim tão desatenta. Mais distante do que aquela estrela. Sabe o nome dela? Eu já ensinei. Eu não estava desatenta. Estava fazendo umas contas. Foi por isso. Contas? Que contas? Estava somando os dinheiros. Achei falta de uma certa parcela. É melhor contar de uma vez. Fiz uma conversão. Conversão? Sim, senhor. Uma conversão de papel em ouro. Mas perdi-me nos cálculos. Se você me ajudar... Quer me ajudar? Mesmo 10 libras. Está certo. Mas que libras são essas? Está vendo? Agora sou mesmo obrigada a contar o segredo. Minhas economias. Todo mês, tiro um pouco do dinheiro que você me dá para as despesas. E de mês em mês... Por o resultado da minha avareza.
Tudo isso? Não é tanto assim. E quem foi o corretor? Seu amigo Escobar. Hoje mesmo, pouco antes de você chegar, ele esteve aqui. Mas ele não me disse nada. Não tinha mesmo o que dizer, ora? Pois eu pedi segredo. Queria fazer uma surpresa. Mas você, com suas zangas, acabou me obrigando a contar. Veja que eu tinha motivo de sobra. Para não ouvir direito a história das estrelas. E que vai o meu amor fazer com essa fortuna? Quero que você resolva. Mas não. A economia é sua. Você fará o que bem entender com as libras. Tem graça agora. Dona Capitolina, pode me comprar. Sou seu escravo. E se a gente gastar o dinheiro no enxoval? No enxoval? Do nosso filho. Compraremos um berço de ouro, chocalhos de ouro, rendas de ouro. Deixar por enquanto. Agora é melhor olhar a menina. Quero chegar até o fim do lago. Prefiro ficar aqui, Escobar. Esta relva ainda morna. Acho que poderia ficar assim a vida inteira. Mas você não vai remar. Remo eu. E nem poderia. Suas mãos ficariam em carne viva. Quando se está bem no lugar, não se deve sair dele. Vou ficar tomando conta do filhote. Capitu vai com vocês. Não, eu fico. Mas se você gosta tanto de passear de barco, deixa eu ficar. Você vai. É bom vocês irem logo agora que o sol brandou. Não foi mesmo sorte escolher o dia de hoje? O tempo está tão agradável. Agradabilíssimo. Dona Glória, não vem? Passei de barco é para jovens. Mas irei com José Dias ao cais para as despedidas. Hein, José Dias? Faz de conta que vocês vão para a Europa. Europa, Dona Glória, Europa. Ah, quem me dera voltar. Há um lugar para o senhor. Ofereço-lhe uma viagem até o fim do lago. Se me permite, eu prefiro fazer companhia, Dona Glória. Bom voyage. Onde você estava há pouco? Por
que você fica, às vezes, tão longe de mim? Não me venha dizer agora que está com ciúmes do mar. Tenho ciúmes também do mar. Tenho ciúmes do que está dentro dessa cabeça. Ah, Bentinho. E esse moleque ainda está acordado? Tem bom ouvido. Toque pra ele alguma coisa. Pregão das cocadas. Pregão das cocadas? Que pregão? Você não lembra? O pregão daquele preto que vendia cocada. Você lembra? Do preto me lembro, mas do pregão? Como era mesmo? Nem das palavras, você lembra? Nem das palavras. Mas nós fizemos um juramento. Não lembra? Se Dona Capitolina esqueceu, eu não esqueci. Aqui está o pregão que eu mandei copiar. Você mandou copiar? Seu pai e eu íamos todas as tardes comprar doces de um preto que cantava uma musiquinha assim. Chora, menina, chora. Chora porque não tens entendimento. Olha esse aqui de espada na mão. Quem é ele? É um soldado, meu filho. E o que ele está fazendo? Vai matar o inimigo. Estão na guerra. Mas, papai, olha. Por que não deixa cair a espada de uma vez? Porque ele está pintado, meu filho. Gente pintada, não se mexe. Foi ele que se pintou? Não. Está vendo, Capitu? Ele é tão curioso quanto você. E também não tem medo de nada. Veja bem, Capitu. Outro dia... Preste atenção. Estávamos no porão de Escobar... Quando, de repente, um gato passou correndo atrás do rato. Corre daqui, corre dali, e o gato, nhoc! Pegou o rato nos dentes. E já se dispunha a comer ali mesmo, quando então eu resolvi bater palmas. O gato se assustou e fugiu. E esse menino assistindo a cena, querendo ver mais. Eu queria ver tanto o gato comer o rato. Ah, filho, querer ver uma coisa dessas? Pelo menos não será um maricas. Só lhe descubro um defeito. Gosta de imitar os outros. Imitar? Como? Imita as pessoas. Imita a voz e gesto. Você não tem notado? Imita a mamãe, José Dias... Outro dia, já lhe achei até com o jeito dos pés de Escobar. Até os olhos. Aquele jeito que Escobar tem de olhar. Precisamos corrigi-lo. Coisa de criança, meu bem. Com o tempo. Mas não gosto de imitações. Ele sabe disso. Mas, meu bem, você ainda está assim? Vamos hoje ao teatro, esqueceu? Já estou com camarote. Estou tão disposta, meu amor. Não, nada de grave. Deve ser apenas um resfriado. Mas sinto o corpo moído. A cabeça tão pesada. Se tem febre, deve ser mínima. Não, nem febre tem. Só essa moleza. Trouxe o melhor camarote que encontrei. Se desse tempo, poderíamos oferecê-lo a Escobar. Mas agora... Quero que você vá. Ao menos você. Será uma pena perder. Você gosta tanto dessa cantora. Não, não. Se você não vai, não vou também. Mas se estou pedindo. Quer me ver triste? Quer? Ficarei muito triste se você não for. Imagine, perder um camarote inteiro. Ah, Bentinho, ao menos você tem que aproveitar. Vai, querido. Eu ficarei aqui, quietinha, lendo. Você vai e me conta como foi. Quer a manta para cobrir os pés?
Quer a manta? Falar com você. É ainda sobre aquele processo. Pois vamos entrar. Fui ao teatro, mas voltei. Deixei Capitu meio doente. Doente? Nada de grave. Talvez uma gripe. Então voltarei outra hora. Não tem urgência mesmo. Mas se você já está aqui. Entre um instante. Não vou fazer cerimônias com você. Se incomodar, eu aviso. Vamos ver antes como ela está. Testemunha, aquela velhota, não quer depor, vai viajar. Fiquei alarmado. Mas uma razão para alarme? Não. Não. Tudo que ele ia dizer soma bem pouco, ou quase nem vai fazer falta. Não suportei a ideia de ficar no teatro e você aqui doente. Foi indisposição ligeira. Eu disse que não tinha importância. Pelo aspecto, está tão doente quanto nós. Só queria saber como você estava. Já está ótima. Ou quase. Vá se deitar, querida. Ainda vou conversar um pouco com Escobar. Vamos pedir um chá. Quer uma xícara? Mas eu sempre pensei que o testemunho dela fosse essencial. Vale tanto quanto o chá que vamos tomar. Ou menos. Esperar pelo chá. Foi-se embora. Não sei, mas ele me pareceu meio aborrecido. Despediu-se um tanto brusco.
Mas como foi a conversa de vocês? Bem, uma testemunha do nosso processo não vai mais depor. Ele achou que isso poderia ter grande importância na sentença. Mas não tem. Foi o que ele disse. Então é por isso, Bentinho. Se ele veio até aqui, a essas horas, especialmente para falar sobre essa testemunha, e se você não ligou nada ao fato, há de ver que ele se aborreceu com sua resposta, hein? Mas eu não disse nada que pudesse feri-lo. Eu sei, mas às vezes... Não se importe. Amanhã ele já terá esquecido. Outra coisa, Capitão. Hoje estou com tanta... Vamos. Você não acha a mamãe diferente? Diferente? Diferente, sim. Mais fria, mais reservada. Eu já disse, ela às vezes fica com ciúmes de você. É natural. Toda sogra é assim mesmo. Não se preocupe, meu amor. Mais dia, menos dia, ela voltará a ser como era antes. Mas tem notado que já é fria também com Ezequiel. Quando ele vai comigo, mamãe já não lhe faz a mesma festa que fazia. Ela mudou sim. Mudou também com ele. Pode ser que ela esteja doente. Será isso? Precisamos visitá-la. Vamos lá amanhã? Mas você não me falou nada sobre o teatro. Então. Não vi nada, Capitu. Só pensava em você. Mas então, o senhor não acha que mamãe... Ah, que ideia, Bentinho. Ela está igual. Eu não vejo por que ela haveria de mudar. Há quanto tempo você notou que ela está diferente? Não sei bem dizer. Ah, isso é impressão sua. Mas então por que ela não nos visita como visitava antes? Ora, Bentinho, não se esqueça de que sua mãe está envelhecendo. Todos nós estamos envelhecendo. As pernas se cansam mais facilmente e a condução está cada vez mais difícil, dificílima. Ela mudou, sim. Mesmo com Ezequiel. Demorei muito? O forno não estava bom. Veja o senhor, ainda aquele que nos deu de presente. Ora, uma lembrança tão modesta, modestíssima. Ainda gostou das homeopatias? Curou-me do reumatismo. Isso é a vida. E esse meu anjo? Não quer um biscoitinho? Vamos, Ezequiel. Mostre como eu ando. Não, Ezequiel. Mamãe não quer. Estou vendo que tira esse costume que ele tem de imitar os outros. Mas ele tem tanta graça quando copia os meus gestos. Eu tenho a impressão de que estou me vendo menino outra vez. Vamos, Ezequiel, como é que eu ando? Não, Ezequiel. Mamãe não quer. O senhor anda assim. Já disse que não quero. Agora vai lavar essa mão que está toda suja. Não quero, não quero lavar nada. Pobrezinho do meu anjo, deixa eu me consolar. Um anjo muito maroto. Tenho prática de lidar com anjos marotos. Pergunte ao Bentinho. Você acha que eu devia dar-lhe um castigo?
Não se preocupe. Logo ele deixará as imitações. Em algumas ele tem insistido tanto que... Crianças assim nessa idade se darem tão bem. Seria natural que ao menos brigassem. Mas não combinam as maravilhas. Capituzinha não deixa ninguém tocar nos brinquedos dela. Mas quando Ezequiel chega, oferece-lhe todos. Só vi um par de crianças se darem assim tão bem. Capitu e eu. Mas era amor. E se acontecer o mesmo com esses dois? E se eles acabarem se casando? Sabe que já pensei nisso? E é curioso, mas às vezes acho até que eles têm alguma coisa de parecido. Você não acha? Não, não, não. Não é que sejam parecidos. Mas o caso é que Ezequiel, com essa mania de imitar os outros, também a imita, é claro. E ficam com o mesmo jeito, os mesmos gestos. Estou precisando tanto de uma certa carta. Acho que sei qual é. Mais uma? Acho que sim. Ou melhor, não. Não. E ela, que não tinha sido convidada, apareceu no meio da festa. Pela terceira vez, vem sim. Existe. Mas também as piores cartas do baralho vieram retas para mim. Mais uma partida? De ver que você tem as cartas marcadas. Calúnias. Calúnias. O Escobar ganhou de novo. Vocês, seminaristas. Mas eu perco sempre. O que é que você estava olhando com tanto interesse? Com que fúria as ondas se quebram nas pedras? Umas ondas enormes. Como é que você pode enxergar alguma coisa nessa escuridão? É que a lua agora está atrás de uma nuvem. Mas há bem pouco estava tudo tão claro. Como sua mão está gelada. Gelada? Foi quando o gigante... Moça Capitu, o piano está desafinado. O piano me parece ótimo. Seu acorde é que está desafinado.
Não toque esse mim. Assim. E se casaram e foram felizes até o fim da vida. E agora cama que a babá já está esperando. E o gigante? O que aconteceu com ele? Bem, a história do gigante já é uma outra história. Ideia, filho. Você já devia estar na cama. Vamos? Toma a bênção da mamãe. Quero a história do gigante. Que belo retrato este pintinho, eu não conhecia. Quem é esta, dona Sancha? É minha mãe. Curioso, curiosíssimo. Como se parece com Capitu? As mesmas feições, a testa e principalmente os olhos. Todo mundo acha. Impressionante. Na vida, há dessas semelhanças esquisitas. Este mar está a desafiar a gente. Você vai nadar amanhã? Já tenho nadado em mares piores. É preciso ter coragem, isso sim. Coragem e esses braços. Pegue-o. Vamos. Que tal se fôssemos indo? Vou amanhã cedo à missa. Mas estava pensando em tomarmos um último chá. Não, querida, precisamos mesmo ir. E temos que aproveitar agora que a luz está descoberta. Logo ela entrará naquela nuvem. Sou capaz de andar a noite toda quando faz luar. Mas Ezequiel pode ficar, não pode? Amanhã bem cedo mando levá-lo. A dona Sancha tem muitos cartões postais no álbum, coleciona? Quase todos que me agradam. Gosto muito de postais. Eu tenho alguns comprados, mesmo em Paris. Se me permite, gostaria de oferecê-los. Já vou subindo, Capitu. Tenho que ver aqui antes uns papéis. Não demoro.
Bentinho, por que você não respondeu? Fiquei chamando, pensei que tivesse acontecido alguma coisa. Vem a ver que eu estava namorando. Eu estava mais magra. Mas como está empoeirado. Culpa sua, que não deixa ninguém tocar em nada. Ah, o ciúme que você tem desse maravilhoso escritório. Mas amanhã, visto meu guarda-pó... Só peço para não mudar muito dos lugares, os objetos. Depois eu não encontro nada. Os vidros estão embaçados. Se houvesse alguma coisa para passar no nosso brasão, mamãe conhece um preparado muito bom para isso. Colhida com o orvalho da manhã. Não queria que murchasse. Ali. Põe ali. Essa água tem umas gotas do meu remédio para dormir. A Rosa vai ficar sonolenta. Não tem importância? Mas você teve insônia? Insônia? Ao contrário. Dormi maravilhosamente. O copo ficou intacto. Vem me buscar. Amanhã está linda. E essa preguiçosa? Não se anima? Esta noite pensei muito na nossa lua de mel na Tijuca. Gostaria de voltar lá com você. Nunca poderia amar outra mulher na vida. E essa ideia já te ocorreu? Que ideia? A de amar outra mulher. Amanhã já está passando. Tenho que ir à igreja. Ezequiel já veio? Ezequiel já veio? Já, sua carola, papamissas. Bentinho, queira ter a bondade de não caçoar das minhas devoções. Eram seus? O último sapato de fita que usei. Antes de calçar rotina. E chega de mexer nos meus segredos. Vamos, vai tomar seu café e ver se Ezequiel está pronto. Ai, abacaxi, banana. Ai, abacaxi, banana.
Eu já fiz tudo. Até azeite passei nelas. São novas, novíssimas. E mamãe? Não poderá vir. Não está se sentindo bem. Ela acordou muito indisposta. Não é nada de grave, mas eu mesmo achei que ela não deveria sair. Irá depois para fazer uma visita. Era como seu irmão, pois não era? O meu pobre Ezequiel Escobar. Sabia que era filhado da minha defunta? Pois a mãe dele? Meu padre, filho, Espírito Santo, né? Já vamos deixar. Thank you.
Bem dele no seminário, o olhar tão vivo, o riso tão alegre. Nunca daria para padre, imagine. Um bom amigo, isto sim. Digno da esposa amantíssima que Deus lhe deu. Aquele velho, robusto, de colete branco, aquele que no fim ajudou a segurar o caixão, não é o senador Passos? Por favor, pare um instante. Olhos de ressaca, como a vaga do mar lá fora, como se quisesse tragar também o nadador da manhã. Capitu já subiu para fazer Ezequiel dormir. Domingos! Senhor? Domingos, prepare um chá. Não. Um café bem forte. José Dias, o que é que você prefere? A esta hora nem café nem chá. Perco o sono. Então, como é que tudo correu? Sasha. Abatido. Abatidíssima. Foi para um engenho novo, foi para a casa daquela prima. Como é que se chama mesmo aquela prima? Almeirinda. Você demorou tanto. Eu já estava preocupada. Mas você não ia ficar com Sancha? Ia. Mas já tinha lá tanta gente. Fiquei preocupada com Ezequiel. Ele não está bem? Claro que está. Mas excitado. Custou muito para dormir. E enquanto eu dormi, eu fiquei pensando na menina. Em Sancha. Sancha. Em você. Você devia ter ficado com ela, embora houvesse muita gente em casa. Mas, Bentinho, eu não era mais necessária. Você sabe que eu teria ficado, Bentinho, se fosse preciso. Depois, meu lugar hoje é aqui. Você não quer mesmo uma xícara? Não. Obrigado, eu. Você também não quer? Aceito. Ora, desde quando você toma café? Bem, eu, se me permitem, acho que vou andando. Estamos todos cansados e... foi um dia terrível.
terrível. Ofende o Estado. E a justiça tem sempre ar de vingança. E roubaram ao povo a liberdade, e fingindo deixar-lhe seus direitos, só para si o mando reservaram. Tu me enganaste. Ó céu, para vingar-me. Faze que ele também seja enganado. Presta traição os ares de verdade. E se ele a descobrir, que alucinado a verdade pareça mentira, que a mentira e a verdade o atormentem. E tu, meu sangue outrora, ingrata filha, o céu me instrui da sorte que te espera. Dela sobre ela, tão querida esposa, que o esposo trair pode. As bodas venenosas, peçonhas nupciais, a fragilidade, facilidade, frágil, fácil. Vós, maridos, coabitai com elas, tratando-as com honra como a vasos mais fracos, e herdeiras convosco da graça da vida. Capaz de seduzir, eu reconheço. Teme o ciúme, meu prezado Otelo. Tão vil tormento cuidas que me agita. Eu procuro a verdade tão somente. Se Desdémona ofender com os meus ciúmes, o céu me entregue aos meus próprios furores. E vós, seu mesmo esposo desgraçado, roubar-me o bem que o céu me há concedido. Otelo, Otelo, Otelo. Vitinho. Otelo, Otelo. Então eu esperei tantos anos para me aborrecer em 7 dias. Está vendo? Agora sou mesmo obrigada a contar o segredo. Seu amigo Escobar. Eu não disse nada para você não desconfiar. Com que ardiu a fé mentida? Com a boca, o sorriso e os olhos me enganava! Furacão prediz a tempestade. E o relâmpago raio se anuncia. Os leões dos bosques ouvem-se o prelúdio. Mas essa mulher, o céu perde em calma, nos impede o punhal e nos afaga. Faz ver com tanto horror trair-me ingrata. Devo acaso, ai de mim,
Morrer tão jovem. Já um esposo não vejo. Só vejo a morte. Você deixa o seminário, deixa sua mãe, deixa tudo para me ver morrer. Emite. Responda. Por vosso amigo, minha dita já se declara. Se foi ele que vos entregou... Sim, ele nos trouxe. Mas sob ele aqui deixei com 20 golpes, arquejando e banhado no seu sangue. Morreu. Ele morreu. Choras por ele? Céu, que ouvi. Tu lamentas seus encantos e sua juventude? Eu choro porque ele era virtuoso, inocente. Você jura? Tu que dizes? Sim, ele é inocente, eu repito. Traidor, és tu este punhal? Vejo, mais perto da morte, em meu suspiro derradeiro, defendo a inocência. A inocência? Sim, eu juro por Deus e por ti juro, por nosso amor, que já soube o teu. Pois morre! Oh, Deus! O amor e confundi o crime. Nunca pensei que, sendo ainda tão jovem, levasse a tal ponto o atrevimento. Morta, morta! E sou eu que lhe abro a campa! Fujam todos de mim! Odeio tudo! Tudo me causa horror! Só quero a morte! Outras a mais mortal. Desculpe insistir, doutor Santiago. Minha responsabilidade. É perigoso. Eu pediria que o senhor... Fique descansado. Já entendi. Muito obrigado. Boa noite. Que a minha primeira amiga e o meu maior amigo, tão extremosos ambos, tão queridos, quis o destino que acabassem juntando-se e enganando-me. Vontade de viver. Escobar, meu amigo e... Meu amigo e... Meu amigo, com bolso do seu estimado amigo Bento.
Dona Capitulina. Já tomou café? Já. Vou na missa com mamãe. Tome um pouquinho mais. Só um pouquinho. E papai? Papai não vai tomar também? Depois eu mando vir mais. O que foi, Bentinho? O que foi? Bentinho, o que aconteceu? Explique. Não há o que explicar. Não há como. E esses gritos? Essas lágrimas? O que houve entre Ezequiel e você? Então você não ouviu o que eu disse? Se eu ouvisse, não estaria perguntando. Eu disse que Ezequiel não é meu filho. O quê? O quê? Disse que Ezequiel não é meu filho. Você enlouqueceu? Fale! Diga alguma coisa! Não é meu filho. A única explicação que encontro para você me ofender dessa forma é que... Diga. Diga tudo, vamos. Depois disso que ouvi, o resto não pode ser pior.
O que lhe deu tal ideia? Vamos, diga. O que aconteceu para você chegar a uma conclusão dessas? Fale! Fale! Você tem que me dizer! Há coisas que não se dizem. Mas eu preciso saber, não entende isso? Como posso me defender? Eu tenho o direito de saber tudo. Do contrário, temos que nos separar. Você fala em separar. Seria melhor que nos separássemos com meias palavras. Em silêncio. Cada qual com sua ferida. Eu preferiria me calar. Mas você insiste, não é mesmo? Vou dizer apenas um nome. E já disse tudo. Escobar. Nem os mortos escapam os seus ciúmes. Eu sei. Eu sei. Porque você meteu isso na cabeça. É devido à semelhança. Só pode ser essa a explicação, não é mesmo? Mas a vontade de Deus explica tudo. Duvida? Mas isso não me espanta, Bentinho. Apesar do seminário, você não acredita verdadeiramente em Deus. Enfim, não falemos mais nesse assunto. Não falemos mais nada. Ouça, Capitu. Está na hora da missa, mamãe. Você resolva como bem entender. Já está resolvido. Quero que você me prepare um banho. Escobar morreu. Ezequiel e Capitu também vão morrer. Eu também morrerei. Que a terra não seja leve.